O presidente americano Joe Biden caiu de bicicleta enquanto estava pedalando. Eu vou cair! E a gente vai analisar o inglês desse vídeo. What's up, learners? Junior Silveira aqui, seu professor de inglês online e o mensageiro da brilhagem. Vamos analisar aqui o que rolou nesse vídeo que está circulando na internet do presidente Joe Biden que caiu, né, de bicicleta. Vamos dar uma olhada no inglês aqui. Vamos analisar o inglês. Então eu peço a sua educação aqui nos comentários. Não importa se você é contra ou a favor. Enfim, aqui a gente vai analisar o inglês, certo? Nem me encher o saco aí nos comentários, não. Comente com educação. Let's go. So there he is. He was riding a bike. And this is the moment that he fell off bike. I'm not sure if you guys realized, não sei se vocês perceberam, mas tem aqui os seguranças, né, falando alguma coisa como gotcha, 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 que é tipo como se fosse, eu te peguei. Eu tô com você, eu tô te ajudando, né? Eu te ajudo, I gotcha. Gotcha, na verdade, é a abreviação de I got you, I got you. Pode ser tanto no sentido de, nesse caso, né, para ajudá-lo, ou seja, eu te ajudo, eu te peguei, tô com você. Ou então você pode usar no sentido de entender. Quando uma pessoa fala alguma coisa e você entende, você pode falar assim, ó, gotcha, gotcha. Te entendi, saquei, compreendi. Quando você capta a pessoa. Gotcha, gotcha. Aí ele se aproxima, né, de uma little girl. Aí a mãe da menina, parece que é a mãe dela, né? Ela fala assim pra little girl. Do you wanna ask him a question? Do you wanna ask him a question? Ou seja, você quer fazer uma pergunta pra ele? Mais uma vez. Escuta só. Do you want to ask him a question? How run the country? How do you run the country? How do you run the country? Ou seja, como que você comanda o país? E aí nós temos a palavra run. Run significa correr, literalmente correr. Mas run também pode ser usado no sentido de comandar, gerenciar alguma coisa. Então, quando você run a company, você comanda uma empresa, você gerencia uma empresa. When you run your business, você gerencia o seu negócio. Let's move on. Oh, it's like any other job. E ele diz assim, oh, it's like any other job. It's like any other job. É como qualquer outro trabalho. E aí eu puxo a atenção para vocês para o it's like. It's like significa é tipo ou é como. It's like any other job. É tipo como qualquer outro trabalho. É como qualquer outro trabalho. E aí, it's like. Like nem sempre é gostar, certo? Like também serve como tipo, como, e não somente gostar. Essa parte aqui é bem difícil de escutar, né? That's what's crazy. Some parts are hard. Que é uma loucura, né? Que algumas partes são difíceis. É algo nesse sentido que ele quis dizer, né? Algumas partes são difíceis e é uma loucura, né? É run the country, gerenciar, comandar o país. Vamos ouvir mais uma vez? It's like any other job. Some parts are easy, some parts are hard. Yo, happy Father's Day tomorrow. Thank you. Yo, happy Father's Day tomorrow. Mais uma vez? Some parts are easy, some parts are hard. Yo, happy Father's Day tomorrow. Provavelmente era a véspera, né, do Dia dos Pais nos Estados Unidos. Então, pra você, né, yo, pra você, yo, happy Father's Day tomorrow. Happy Father's Day tomorrow. Feliz Dia dos Pais amanhã. Vamos assistir ao trecho novamente e prestar atenção no que a gente estudou. Check it out. How run the country? Oh, it's like any other job. Some parts are easy, some parts are hard.
E agora o Flash vai colocar aqui na tela uma bike, né, uma bicycle. Na verdade, bike é a maneira informal de se chamar a bicicleta, né? Bicycle é o nome original, bike é o nome informal. Vou colocar aqui a bike, né, a nossa bicycle, e umas partes aqui, parts of the bike, umas partes em inglês. Então nós temos aí pedal, pedal, que é o pedal, obviamente, né, muito parecido com o português. Hoop, hoop seria o aro, hoop. Chain, chain é a corrente, chain, assim como corrente normal, né, também essa, é o mesmo nome, chain, corrente. E uma parte que todo mundo gosta aí, que seja bem confortável, saddle, saddle, que é o banco, saddle. E o nome do esporte, ciclismo, é esse aqui, ó, bike riding, mesmo que esteja aí com ing, né, não é pedalando, tá, esse, as duas palavras tem a mesma tradução em português, por incrível que pareça, né? Ciclismo, bike riding, as duas palavras juntas. E aí vem o verbo ride, né? Ride, que significa pedalar, tá? Então, ride a bike, pedalar uma bicicleta, né? Ride a bike. O passado de ride é rode, rode. So, I rode a bike yesterday. I rode a bike yesterday. Eu andei de bicicleta, eu pedalei de bicicleta ontem, né? Ride a bike, pedalar, né? Andar de bicicleta, mesmo que não tenha um andar, né? Tipo, você não fala walk bicycle ou walk bike, não. É ride, é pedalar de bicicleta. Em português a gente fala andar de bicicleta, né? Eles estão certos, né? Ninguém anda em cima da bicicleta, não tem como, né? E também tem uma frase aqui que eu separei para vocês. I enjoy bike riding during the summer. I enjoy bike riding during the summer. Eu gosto, eu curto andar de bicicleta no verão. A gente sempre pode tirar um proveito de uma situação que acontece com alguém famoso, alguma celebridade, em inglês. Mesmo que seja uma situação adversa, a gente sempre pode aprender com o que está rolando aí na atualidade. Então, se você gostou desse tipo de vídeo, com conteúdo que visa ensiná-lo, tá? Ensiná-lo, tirar o proveito de uma situação boa ou ruim e aprender alguma coisa útil para isso. Se você gostou dessa ideia, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal para você receber os próximos conteúdos. Também quero que você me siga lá no Instagram, manda uma DM lá para mim, vai ser muito legal trocar uma ideia com você. E eu quero que você também confira os links aqui na descrição, porque o nosso curso A Arte da Conversação está com um preço muito legal, muito bacana, está um desconto muito legal para quem está aqui neste canal. Não vá embora ainda, porque eu separei aqui esses dois vídeos que com certeza vão te ajudar muito no seu aprendizado de inglês. Pode clicar e a brilhagem acontecerá. Eu sou Junior Silveira, and that's it for today. Thank you so much, guys, for watching. E lembre-se todos vocês, see you around.